para aqui. Mas parece que, como está tranquilo, parece que dá vontade de ir até onde der. It's seen as our port of Provo. Então se tiver aqui um lugar para parar. Arranca para o festival. Ah, a nossa. A nossa mãe. Acham que eles não estão na frente? Fui ao jardim da Celeste, girofle, girofá. O que foste lá fazer, girofle, flé, flá. A tentar dizer é que desde sempre se tentou criar música, porque a música faz parte de nós. A Mas não era com guitarras, era? Connosco. Sim. Podia ser de falta de bateria. Podia ser o puto pi. Puto picha. Olha aí do persegueiro. Ganda persegada. Pô, dessa areia está a saber tão bem nos meus pés. Vá, ataque os Pokémon na areia. Até nem que tipo vais passar por lama, estás a ver? E vamos para a água também. Lama do quê, Miguel? Já, meu, isso lama é do quê? Isto é areia, bro. Isto é nem me pede de quinto, meu. Vocês venham a terminar um caminho. Yeah. Olha lá, ele está mesmo Beto de Vinhos. Já, pois está, meu. Então tu querias que eu fosse um Beto de Vinhos com o meu calção vermelho? Não, bro. Tu és da STB, meu. Tu és STB nas veias, mano. STB, motherfucker. Red calção. Não interessa o que veste, meu. We like Cadillacs in the flare. Masha! Se lembra de todos. How are you? Of course. You don't remember us. Hey, I do remember you guys. We are here in our second day. It's been amazing in Portugal. Yeah. So intense, dog. We are loving it. It's been gnarly, gnarly. Yeah, good. It's from here. From here to here. Passing through the nose. Into the brain. Penetrating our nervous system. We have cachao as well. Hello. Até agora o que é que gostaste mais neste festival? Até agora o momento mais marcante foi o nosso encontro com a Dina e o Valentino. E tu, Gaixão, o que é que curtiste? Vá, vamos ser sinceros. O momento... Esquece a salada de polvo. O momento em que atingiste níveis de serotonina bastante elevados neste festival. Sim, meu. Serotonina. A amiga da Valentina Sardenta, aí o nível de serotonina ficou mesmo off the charts. E o palco Centro de Artes não nos interessa. Não, mas quem é que vai lá? É o Sanz. É do Castelo. O Sanz. O Sanz. Cosmic Sanz. Sanz. Diz-me lá que palco é este, meu. É pá, não é um palco, é um Centro de Artes. Ah, auditório, é aquele. É um auditório. É aquele. É aquele que nunca foste. Yeah. Não é mesmo, mas gostava um bocadinho. É onde? Só como quem não quer a coisa. Gostavas de ir aonde? Como é que gostavas de ir? À praia. Acabamos agora. Terminamos de comer agora mesmo. Podéis ver que tem muito
Pescado frio. Frio también. Querido. Herido. Pescado herido. Tenemos mucho pescado herido por nuestra boca. Limón. Un montón de limón. Para poner el culo de Joao. Joao que tiene un culo gustosito, ¿sabes? Apimentado. O salado. Bueno, cosito. Então entra aí e vai sempre em frente. Tu vais ficar aí? O que é que estás a meter aí, Peixão? Eu acho que vou ter uma OCD com isso. E que nunca vou conseguir ter filhos. Mas podes mais. Chegamos ao camping. É o Sino Camping. Paramos para passar as nossas pedras. Já passamos. Temos de usar os trams. May the force be with me. Ai, ai, por acaso estas pedras são muito fixas para proteger contra o chuva. Deixem-me, caralho. Tu inspiraste em mim para comprar uma mala. Yeah, e tu deste a foste comprar uma malinha. Tu era igual, meu. Não, era nunca sim. Tive uma coisa tiveste dessas. Tiveste sim, caralho. Yeah, eu tinha uma da Montepio, olha lá o que é isto. Fala 20. Era tipo, é 20 litros ou yeah, assim. É, de certeza que era 20. 10 litros. Coisa 5 litros, nem a minha mala de campismo, cara. O quê? Não? Yeah, se calhar 50. Então só tens coisas pequeninas, queres? Se a tua mala for proporcional aos teus membros, ou então tu é que estás a comprar malas grandes para compensar alguma coisa, ok? A praia é vida também. A praia é vida também. Life is a bitch. Life is a bitch. Life is a bitch. Bitch for all. You know? Primeiras filmagens que vocês devem ter minhas deve ser na subida à serra. 2013. E agora estamos desde essa altura na margem sul, you know? 2019. Qual é que é o mês? Estamos no mês de... Ora, então, pois bem, eu não sei. Qual é que é o dia? Então, hoje é dia... Eu também não sei. Pois. Sabes ao menos as horas. Epá, as horas estou-me a cagar. Mas, olá, sou o Luís. Um prazer. Eu tenho 25 anos. Faço sushi na vida. Moro em Setúbal. Tenho uma cadela chamada Maiden. Ainda? Já. Yeah. Está viva até agora. A vida afinal não é rápida. É verdade, a vida afinal dá voltas estranhas. Quem é que é o pirata? Estou-me a sentir-me mais acordado. De antes, né? Foda-se, ah, tu é bom agora. Sabes que eu só quando isto, tu entras, sol base. Mas tu entras num modo festival que só vives a sério à noite. É o resto do dia estás a tentar recuperar as energias. Com um sol de 40 graus. Oh,
O que é que tu achas? Quanto tempo é que tens de bateria? Bué. Bué? Bué. Estás bem, mas estás bem? Eu nunca te conheci. Yeah, eu sei, está bem. Está tudo, está tudo, está tudo. Eles estão aí à frente. Já se vê. Pô, é giro saber que as outras pessoas. Tipo, é um mano, tipo. Sempre ouvi falar dele, mas não o conheço, nunca o conheci pessoalmente. E ele saber quem é que eu sou também é giro. Agora conheceram. Já, yeah, agora conhecemos. Conheceram-se porque nunca se conheceram. Já, yeah, basicamente. Ok. É nova, é nova. Mas é bem parecida. É igual, mas é tipo. É peso. É bué leve, parece que não tem nada lá dentro. Não tem nada, eu só tenho merda, cara. Ninguém, não! Estás meu puto! Boa! Quarteto Johnny! Não estava nada à espera de ver. Como é que estás? Já? Yeah, foi vestido de pinho e tal, tá bom? Mudanças? E tu, andas aí a fazer um videoclipe, é? Parece que fica com rimos. Perspectiva.